Nesse esporte colorido, vamos às cinco atletas famosas, ricas e lésbicas do Brasil. Começando pela lutadora de UFC, Amanda Nunes, um dos maiores nomes do mundo, que namora uma menina e está muito feliz. Tem também Laís Souza, ex-ginasta brasileira, um dos nomes mais importantes de todo mundo. Declara-se ao seu amor sempre quando pode. Tem também Maísa Pessoa, que goleira de handball, ganhou o mundo e ganhou as Olimpíadas. Bom, ela está super feliz com sua amada. Tem também nessa lista a goleira da seleção brasileira, a Bárbara Michelini, 35 anos e namorando de forma muito feliz. Para encerrar, Marta, a melhor jogadora da história do futebol, 37 anos e muita alegria, muitos namoros. Bloco Esporte, tchau, tchau.